Imagens e câmeras de segurança flagraram um momento em que quatro homens realizaram um arrastão em uma residência localizada no bairro Ilhotas, que fica na região sul aqui da capital teresina. É claro, então, que os policiais do 6º DP, em posse dessas imagens, já identificaram e estão procurando pelos criminosos. Agora veja bem, hein? As câmeras de segurança mostraram, pareciam então que estavam saindo de uma loja de departamentos em liquidação no final do estoque, levando tudo que encontrar, leva até na cabeça. Sabe assim, sabe? Aquelas lojas que fazem aquele tipo de liquidação, aquele queima, o torra-torra total, que vende até os produtos do mostruário, que o cliente leva, carrega na cabeça mesmo. Só que aí foi diferente. Aí eles não compraram nada, viu? Eles entraram nesta casa durante a madrugada, aqui na Zona Sul de Teresina. Inclusive, a proprietária e uma senhora estava sozinha dentro da casa, dormindo com as crianças. Dormindo com as crianças, quando eles invadiram a casa, gente. Olha só que coisa, hein? Invadiram a casa e levaram os objetos de dentro da residência. A gente espera, então, que logo, logo, eles sejam capturados pela polícia e sejam presos. E que o pessoal da justiça leve em consideração, pelo menos, da forma, então, que eles agiram. Decola comigo, então, Olho de Águia, Tony Black é o repórter e traz todos os detalhes. Balança! Policiais lotados no 6º Distrito Policial, que fica localizado na Pissarra e que tem à frente, na investigação, o policial Washington, estão à procura de elementos que roubaram alguns televisores. E você pode ver nas imagens o momento em que eles estão levando os objetos. A polícia, através dessas imagens, já tem em mente quem são os meliantes? Black, na realidade, fora feito em loco várias diligências, ontem mesmo, eu, por determinação do delegado-geral, e o que foi que nós conseguimos constatar? Nós já identificamos os quatro autores. Nós estamos a aguardar agora só uma demanda que o delegado Mamede representou no Tribunal de Justiça para que possa a gente efetuar a prisão desses meliantes. A polícia tem ideia quem são? Nós sabemos quem são. Nós estamos aguardando só uma determinação judicial para cumprir. Então é questão de horas. Essa semana, provavelmente, eles devam ir para o sistema prisional. A pergunta é, já são ligados, já são acostumados, já são contundentes? Todos com antecedente criminal. Todos quatro com antecedente criminal. Tem menor na jogada? Tem não, tem não. Todos maiores? Todos maiores. Todos vão responder? Todos. São assaltantes, são ladrão mesmo, de carteira. Os caras são bicho acostumados. De cara limpa. Cara limpa, no, acostumado, zero e viseiro. Vai e volta do sistema prisional. Não se recupera esse tipo de gente. São violentos? Também, também. Porque são dependentes químicos. E os dependentes químicos, geralmente, eles não têm noção da agressividade e terminam cometendo até o que não deve. Você viu aí o que o Washington disse, o chefe de investigação lá do 6º Distrito? É que esses, do 6º, esses caras aí já são acostumados a praticarem esse tipo de modalidade criminosa, gente. Já são acostumados, já foram presos diversas vezes. O próprio Washington mesmo já está cansado de prendê-los diversas vezes. Eles voltam para as ruas e cometem tudo de novo. Agora, sabe por que isso acontece? Porque é a casa de uma pessoa humilde, de uma pessoa que não tem um aparato de segurança necessário, de uma pessoa que não tem como investir na segurança privada. É por isso que isso acontece. Porque isso só acontece mesmo, porque quem tem tudo isso para fazer, tudo isso à disposição, não está nem aí para as pessoas mais humildes, hein? Não está nem aí. Agora, se tivesse alguém dentro da casa que respondesse à altura, atirando contra esses invasores, você pode ter certeza que essa pessoa estava sendo julgada e condenada à fogueira da morte. Condenada à fogueira da morte, viu? Esta é a nossa dura e cruel realidade.